O coronelismo foi um período de práticas autoritárias e violentas comandadas pelos coronéis, fato que ocorreu até aproximadamente 1960. Os coronéis controlavam as pessoas da região e as obrigavam a realizar fatos e tomar decisões segundo sua vontade. Eles conseguiam formar regimes e tributos em sua região, assim como estipular impostos e promover candidaturas em seu elegido. Esse cenário começou a mudar quando as famílias começaram a migrar para os centros urbanos e que lhes proporcionou acesso à educação, aos direitos que possuíam e aos meios de comunicação. Por causa dessa migração, os coronéis começavam a impor seus desejos através da força e da ameaça. As famílias obedeciam ao seu desejo com medo da violência que poderiam sofrer e temiam que o seu sustento fosse tomado. Hoje ainda em locais do interior distantes das cidades, existem coronéis que abusam do seu poder para manipular as pessoas carentes de ensino e informação. Que valor tem um tesouro enterrado? Não serve para nada, não pertence a ninguém, não tem valor algum. É uma simples pedra para a natureza. Eu sou Jackson Miranda, morador do bairro do Uruguai. Desde criança admiro os filmes de Bruce Lee. E como o próprio Bruce Lee, também tenho um sonho, me tornar um astro das artes marciais. O ninja do gueto contra o Coronel Mané. Na infância admirava o bairro onde eu moro. Naquela época, não tinha discernimento para compreender a triste realidade do bairro do Uruguai. Aqui, parceiro, falta saneamento básico, educação de qualidade, transporte, e a falta de segurança faz com que muita gente fique presa dentro de casa, enquanto outras pessoas se arriscam, acordando de madrugada para conseguir o pão de cada dia. Político? Ah, político aqui só aparece em época de eleição, e mesmo assim você só vê ele maquiado na TV. Eu encontrei no esporte a saída e a esperança de uma vida melhor, e tenho como fonte de inspiração meu amigo Holyfield, grande boxeador da Bahia, que teve fama nacional e internacional, e que também é morador do bairro do Uruguai. Todos os dias acordo cedo e caminho bastante. Primeiro, porque caminhar faz bem à saúde. E segundo, porque falta dinheiro mesmo para pagar o buzu todos os dias. Na Praia da Boa Viagem é onde me encontro com o Tiane Holyfield. O pôr do sol é maravilhoso. É aqui que venho treinar todos os dias. Eu sempre quis ser famoso, passar na TV, ser reconhecido na rua. Esse é o meu maior sonho, me tornar um astro como Bruce Lee. Holyfield tem um senso de humor incrível. Se eu encontrar ele 10 vezes ao dia, todas as vezes ele faz isso. Pega, Holly, como é que tá, meu irmão? E esse menino? Tá pegada, amor? Teu cara, amor? Eu podia, meu irmão. Voltamos aí, gente. Pode assumir, velho. Eu sinto que está chegando o grande momento. Eu só preciso de uma oportunidade na TV para mostrar o grande potencial que tenho.
Nessa época, turistas do Brasil inteiro desembarcam aqui em Salvador para passar as férias de fim de ano. Max, para aí. Grava aquilo lá. Se eu fosse você, eu não faria isso. Sujou. Solta o pacote aí, vai. Solta o pacote, vai, corre, corre. A oportunidade chegou. A equipe de TV filmou tudo. Depois desse dia, minha vida mudou completamente. Eu fiquei muito famoso, mas não era exatamente essa fama que eu pretendia. Prefeito, pode abrir. Ah!
soldado, prefeito. Boa tarde, coronel. Sente um pouco. Vamos conversar. Sim, prefeito. O que foi que trouxe aqui, homem? Coronel, pois estamos perdidos, coronel. A oposição está ganhando nas pesquisas. E a justiça inventou uma máquina aí que diz que não tem mais como a gente roubar. E que diabo de máquina é essa, rapaz? É a tal urna eletrônica, coronel. Eu não sei como funciona a bicha, não. Mas dessa vez estamos perdidos. Não vai ter como a gente roubar. Ah, por Deus comigo! É engano seu! Larga de tu ser besta! Larga de tu ser besta! Eu vou reverter essa história, rapaz! Deixa comigo! O que é que nós vamos fazer, coronel? A justiça inventa a arte delas e nós inventa a nossa! Eu sei disso, coronel, eu sei disso. Vou mostrar pra você que quem manda nessa região sou eu. E perdido jamais. Eu nunca perdi, por que vou perder agora? Não, senhor. Pode ficar sossegado. Meu filho... Você tem que ir embora agora, já comprei sua passagem, tá aqui sua roupa, vai embora agora. Agora tá aqui, ó. Está aqui, ó. O que houve, meu pai? Meu filho, os bandidos estiveram aqui, meu filho. Querem lhe matar e arregaçar a casa todinha à procura, meu filho. Calma, você tem que ir embora, meu pai, calma. Agora. Quem tem de quem quer matar, agora, meu pai? Veja, olha aqui, meu filho. Tudo aconteceu quando um grupo de bandidos agrediram um casal que passava livremente aqui pela praia. Um homem que também passava pelo local ouviu o grito de socorro. E como acontece no cinema, ele entrou em ação usando técnica de artes marciais e conseguiu salvar o casal. A ação do homem durou pouco mais de 30 segundos. Nossa equipe gravou tudo com exclusividade. Não conseguimos gravar entrevista com o mesmo. De acordo com informações, ele mora no bairro do Uruguai e é professor de Kung Fu. Olha, meu filho, você tem que ir agora para o sertão da Bahia. Já falei com seu tio, ele está ali aguardando lá. Não demore, não. Já comprei sua passagem, está aqui sua passagem, tá entendendo? Vá agora. Está aqui sua sacola. E boa viagem, meu filho. Deus que te acompanhe, Deus que lhe abençoe, meu filho. Vá, meu filho, vá, vá. Te amo, viu, meu pai? Defesa, defesa. Isso, vem. Mestre, me explica um pouco sobre quem foi Confúcio. Ele que trouxe pro Kung Fu essa ideia da moral. A moral, os bons costumes, o respeito à família, o respeito aos antepassados. Grande mestre, quando eu me tornarei um mestre de verdade? Isso só você que descobrirá. Quando chegar a hora, você encontrará aqui. Dentro da sua cabeça. Obrigado,
tio. Oxente, menino, você tá no caminho certo. Deus lhe abençoe, Deus lhe dê boa saúde. Mas como você cresceu, hein, menino? E como é que anda vosso pai? Pai tá bem, mandou lembrança. Dá um abraço aqui no seu tio. Quanto tempo, meu Deus. Eu tô vendo que você tá com semblante assim, cansado. Vamos acabar de chegar em casa, vamos descansar, sim, vamos? Vamos lá. Então vamos. Ô Jato! Vê você batendo um bocado de vagabunda na Santana TV! Ô, Holyfield! E o Jackson? Ô, professor Tiana! Tudo bem? Ô, Holyfield! Cadê o Jackson? Olha, o momento não é muito bom, Holyfield! Ô, Jackson, tem um bocado chega... de vagabunda aí! Chega à frente que passou eu vou. Passou até na rede nacional! Chega à frente, vamos entrar! Tá vendo aí, Zé? Tá vendo o que aconteceu com você, rapaz? Isso é pra você aprender que aqui nessa região quem manda sou eu, rapaz. Manda quem pode. Obedece quem tem juízo. Você não obedeceu? Aí a sua situação. Manda quem pode. Obedece quem tem juízo. Eu vou explicar mais uma vez pra vocês, Zé. Vocês aqui não estão entendendo. Tudo que vocês têm aqui é meu. Se vocês plantarem, 99% do que vocês plantarem é meu. 1% é de vocês. Aí vocês podem comer, vender, fazer o que vocês quiserem, rapaz. Agora você tá achando a coisa difícil, né? Isso aí é pra você entender e os outros aqui da região. Você vai ser o exemplo pros outros, viu, Zé? Tá vendo aí? Pode gemer, Zé. É gemendo que você aprende, rapaz. Tá vendo aí, rapaz? Você se deu mal dessa vez. Manda quem pode. Obedece quem tem juízo. Que negócio é esse, rapaz? Bora, pega ela. Vocês vão deixar me assaltar o homem, rapaz. Segura ela. Vai ter que amarrar ela também pelo jeito. Eita, dois caracos da puta, rapaz! Será que essa mulher vai sair da mão de você, rapaz? Vamos, pega ele! Marra e puxa! Marra aí na garupa do cavalo! Vamos embora! O endereço e dar um pulinho até lá pra falar com ele. Tá certo, eu vou sim. Já que você é meu amigo, ó. Nós vimos o Jackson na televisão, batendo vagabundo, rapaz. É tudo a rede nacional. Cadê Jackson? Ô, Holyfield, infelizmente mandei meu filho pra Bahia. Por quê? Por quê? Porque os bandidos estiveram aqui. Bandido! Bati fogo com tudo, Holyfield. Que? Minha casa. Foi mesmo? Se ficasse aqui ia morrer, Holyfield. É sério? Nós vamos pegar esse vagabundo, vamos atrás de Jack. Me dê interesse de Jack no canto, cara. Não, vamos pegar esse vagabundo, vamos quebrar no pau.
que tem? Você procura lá, Rio Real. Rio Real. É o meu irmão Raimundo. O meu filho está lá com ele. Eu consigo. Ele ia morrer. Pra como os outros. Ele ia morrer. Tu é mãe de compadre. Tá bom, professor. Obrigado. Valeu. Pois é, né, Jackson? A vida é assim, mas é muita saudade. E que bom que você achou a gente nesse fim de mundo, hein, Jackson? Isso mesmo. Chiquinho! Chiquinho! Vem cá, menino. Sim, meu pai. Eu quero pra mó dizer, você vai na casa do compadre Zé e diga pra ele que hoje eu não vou trabalhar, não. Porque meu sobrinho acabou de chegar da capital e eu quero mostrar essas terras todas pra ele. Não, tio. Não precisa se preocupar. Eu vou passar um bom tempo com o senhor aqui. E tempo é o que não vai faltar pro senhor me mostrar essas terras maravilhosas aí. Eu tenho que mostrar hoje mesmo. Eu já decidi e pronto. Vá, Chiquinho. Tá esperando o quê, meu filho? Hoje é merda, né, velho? Pai, o cara não passa esse capão que eu vim aí. Que diacho esse filho do cabrunco tá fazendo aqui de novo? Eu dei tudo que eu tinha semana passada, esse filho do cão, esse cabrunco dos infernos, maldito. Que diabo ele quer aqui agora, minha filha? Ô, minha nossa senhora, o que eu faço? Deixa eu encontrar com esse filho do cão dos infernos. Raimundo, Raimundo, rapaz! Raimundo, rapaz! Raimundo, eu tô chamando você, rapaz! Você quer atender, o que é que eu toque fogo nessa casa? É por isso que eu não gosto de pobre. A gente chega na casa, pobre não tem educação. Tem pra vir receber a gente, rapaz! Bom dia, coronel. O que foi que aconteceu? O senhor aqui de novo? Pega dinheiro! Tá vendo aí, ô? Pelo amor de Deus, tá me ajudem! Que eu lhe falei, rapaz! Socorro! É fora das patas chorar! Tá vendo aí, ô? Pelo amor de Deus, tá me ajudem! Que eu lhe falei, rapaz! Socorro! É fora das patas chorar! Você Jackson! Já tá vendo sendo feito, rapaz! Socorro, pelo amor de Deus! É socorro, né, Raimundo? Jackson! Né, corre, me acorde, Jackson! Corre, né, quer me matar, Jackson! Errada você não vê, né? Socorro! Tá vendo aí, Raimundo? O que foi que deu pra você, rapaz? Tu tá pagando um preço bem alto, viu? Maria, socorro, pelo aqui amor de tu tem que me respeitar, Raimundo! Tu tá vendo, rapaz? Socorro, pelo amor de Deus! Dá uns tapas nesse velho pra ele ver como é que faz. Jackson, tô me matando, pelo amor de Deus, me acorde! Matando o quê, Raimundo? É só pra você ficar esperto. Socorro, pelo amor de Deus, me ajude, gente! Poxa. Socorro! Mas eu quero ver bater! Ai! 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 Socorro! Ai! Vai! Bate! Socorro, Jackson! Só um minutinho, só um minutinho! Parou! Baixa essa arma! Vamos pegar o bom!
mas daqui é Parané. Não é você não, seu desgraçado. Toma aí, ó. Tome. Aí, ó. Aí, seu desgraçado. Você pensa que aqui não é você que manda aqui? Toma aí, ó. Calma aí, seu desgraçado! Fique sabendo quem manda aqui é o Parané! Não é você não, seu desgraçado! Toma aí, ó! Tome! Toma aí, ó! Porra, tem que sofrer! Calma aí, seu desgraçado! Você não conhece Reginaldo Holyfield, o miseravão? Vai cair no pau! Vai cair no pau você! Você está em terras alheias! Todo mundo vai levar pau! Então vamos ver! Formiga no facão! O próximo agora é você! Manda entrar. Pode entrar. Bom dia, doutor. Bom dia. Opa. Fecha a porta.
Sente-se. Licença, doutor. Doutor, eu vim aqui para dizer ao senhor que eu quero abrir uma queixa contra o coronel Mané. É que eu quero dizer, doutor, que ele esteve lá em casa essa semana, ele e seus capangas, e levou tudo que eu tinha. Até uma vaquinha leiteira de dar sustento para minhas filhas, ele levou. E ainda me deu uma sopa por demais, doutor. Eu acho que o senhor pode fazer alguma coisa, não é mesmo? O senhor enlouqueceu? O coronel está atrás do seu sobrinho para matar. E o senhor vem aqui pedir para mim socorrê-lo? O senhor é louco? Pois eu ainda não perdi o juízo, não. Se eu for lá, ele me mata também. O senhor tem que agradecer muito a Deus por estar vivo aqui contando essa história. Não, doutor. Eu não tô louco, não, doutor. Eu tô muito bem no meu juízo. O senhor não é arteridade? O senhor não é o delegado da cidade? Então, doutor. Isso significa que eu estudei e tenho inteligência suficiente para não cometer uma burrice dessa. Seu... como é mesmo o seu nome? Eu me chamo Raimundo. Seu Raimundo, manda quem pode, obedece quem tem juízo. A melhor coisa que o senhor tem que fazer nesse exato momento é procurar uma funerária mais próxima, encomendar um caixão pro corpo do seu sobrinho. E não precisa ser um caixão muito grande, não. Porque se o coronel pegar seu sobrinho, ó, só vai ficar os pedacinhos. Ah, pois, doutor. Na hora que a gente mais precisa da arteridade, a gente toma a porta na carne, né, mesmo? E pelo que eu tô vendo, o senhor é um pau mandado. O senhor é um cupicha do coronel Mané. Sim, o doutor e a sua equipe são uns brandes frouxos, covardes. Muito obrigado. Espera aí. Eu não mandei você levantar. Sente-se. Mande o agente de Belo aqui na minha sala agora. Pode entrar. Não, doutor. Pegue nosso amigo aí. Leve ele para dar uma volta. Uns 30 quilômetros. Chegando lá, tira o sapato dele, coloca ele para vir a pé debaixo desse sol quente, para ele refletir um pouquinho. Ele vai aprender a respeitar um pouco mais a autoridade. Não. Doutor, o senhor deve aprender. É aquele coronel, doutor, mas o senhor borrou nas calças, né? O senhor é covarde, né? O senhor e a sua equipe não conseguiu prender o homem que aprendeu um pobre coitado que nem eu, não é mesmo, doutor? É, ó, 40 quilômetros. Quem me acompanha falou? Bora, bora, correndo, bora, bora. Corra, corra, bora, não olha pra trás não, bora. Vai, bora. Coronel, estou aqui! Deixa comigo agora, campeão!
Valeu, campeão, nocauteou! Vocês vão morrer! Chegou a vez de vocês! Pode começar a rezar! Pode começar a rezar que o sistema vai ficar bruto! Tá vendo aí? Tá vendo aí, Tempestade? Tô vendo, coronel. Tô vendo, meu coronel. Vencemos, meu coronel. Os caras já estão sendo vencidos. Vencemos, meu coronel. Agora eles vão morrer. Vamos, meu coronel. Já tô tremendo de medo, meu coronel. Eu vou mostrar pra ele como é que se faz. Ele não sabe aí. Só tem uma coisa pra que vocês continuem vivos. Só uma. É trabalhar comigo. Eu preciso de cara retado que nem vocês. Tão decididos? Seu reinado acabou, coronel. Antes da hora não é hora. Depois da hora já não é mais hora. Só é hora na hora. E a hora é agora! Obrigado, meu coronel. Pode deixar ele comigo. Eu vou mostrar pra ele como é que se faz que ele não aprendeu aí. Vai! Mão pra cima! Coloca a mão mais pro alto, rapaz! Eu quero que você me responda uma coisa. Só uma coisinha só. Está decidido trabalhar comigo? Ou você quer que eu lhe mande logo pro quinto dos infernos? Perdeu, coronel. Vou lá chutar, meu coronel. Coronel. Acabou,
coronel! Jackson! Jackson, meu subinho, espera aí! Eu vim pra te salvar, porque aqui é delegado, é um frouxo! Vem agora, coronel, vem agora pra gente acabar na foice, na faca, no facão, o que você quiser, coronel, venha! Jackson, fica tranquilo que eu já vim te salvar, já tô arretado, que eu andei 40 quilômetros por causa daquele delegado frouxo. Eu vim que eu quero conversar com o coronel. Calma, meu tio, ele já tá derrotado. Eu quero calma, é coronel. Calma, meu tio. Que calma, me tá solta. Calma, meu tio. Eu calma, quero calma. É coronel. Me solta. Calma. Eu quero é o coronel. Mete o pau nele. Mete o pau nele. Mete o pau. Mete o pau nele. Mete o pau nele, mete o pau! Me solta! Mete o pau nele! Raimundo, depois que você pega a vaca atolada, todo mundo é mete rápido! Mete o pau! Eu quero, coronel, vem mete agora! O pau, vem. Mete o pau! Vem. Mete o pau nele, mete o pau nele! Vem, coronel! Vem! Mete o pau nele! Vem agora, coronel! Mete o pau, mete o pau! Mete o pau nele! Você é o valente calça força! Mete o pau nele! Safado! Apesar do desaparecimento dos coronéis, podemos constatar que algumas de suas práticas se fazem presentes na cultura política do Brasil. A troca de favores entre chefes de partido e a compra de votos são dois claros exemplos de como o poder econômico e político ainda impede a consolidação de princípios morais definidos nos processos eleitorais e na ação de representantes políticos. Para muitos que têm acesso à informação, a ditadura imposta pelo regime cruel dos coronéis é coisa do passado. Para outros que vivem às margens da sociedade e carentes de educação, os coronéis ainda existem e a liberdade ainda é um sonho.